dá início nesta segunda-feira o arrastão de preços baixos das lojas Noroeste. É isso mesmo que você escutou, arrastão de preços baixos das lojas Noroeste. Aqui a movimentação já muito grande aqui para o maior arrastão de preços baixos das lojas Noroeste. O gerente já está com a caixa na mão aqui. E você tem até 40 dias para pagar a primeira parcela no arrastão de preços baixos das lojas Noroeste. Exatamente, Ray Lima, né? Mais uma vez aqui quero convidar a nossa população, né, que venha participar aí dessa mega promoção, arrastão de preço baixo, que começa nesta segunda. Olha, Ray Lima, que a última promoção foi sucesso. E essa aqui nós estamos pretendendo fazer realmente com que seja mais sucesso ainda. Estamos remarcando novamente nossos produtos, né? O setor de confecção, muitos produtos, né? Aqui já remarcando. Ainda tem muitos produtos lá no nosso depósito para que a gente possa oferecer à população de Bacabal e cidade vizinha, proporcionar um carnaval realmente pagando pouco e, claro, curtindo essas festividades que vai acontecer aqui na nossa cidade. Então, mais uma vez, começa segunda-feira e vai até quarta-feira, onde você pode vir e fazer suas compras, claro, e brincar aí esse carnaval aí que vai ser um sucesso aí na nossa cidade e nas cidades vizinhas também. Em todos os setores se arrastam de preços baixos. Em todos os setores. É, todos os setores ali. Mas às vezes a pessoa pergunta, vai ter calçado, vai ter tênis, vai ter sandália rasteira? Digo para você que vai ter todos esses itens. Digo para você que vai ter bermuda masculina, bermuda feminina, camisa onde você poderia estar pagando aí 120, 130 reais, você vai comprar camisa aqui de R$29,90, R$39,90, camisa que você pode ir até dançar os 3 dias que ela não vai ficar com aquele mau cheiro. Claro que você não vai fazer isso, pelo preço você vai comprar 3, então pode vir aqui se equipar para que você realmente possa fazer bonito na avenida. Por isso que a Loja Noroeste está pensando aqui no nosso cliente. Mais uma vez, começa segunda-feira, né? Você que já conhece as nossas promoções, chegue cedo, que eu tenho certeza que você vai sair daqui realmente aí com a sua sacola cheia. E, Raylin, você sabe que carnaval é brincadeira, às vezes apenas 3 dias, você não tem dinheiro para estar os 3 dias curtindo. Então, vem na Noroeste, nós vamos dar 40 dias para começar a pagar no seu cartão Noroeste. Compra agora, só vai pagar com 40 dias. Então não se preocupe, dá tempo você vir e pagar sua parcela. Não tem cartão, Noroeste? Pode vir aqui à nossa loja, nossos colaboradores estão preparados. Não só o colaborador do crediário, mas toda a nossa equipe de venda preparada para estar atendendo essa população de Bacabal. Mais uma vez, convido, começa nessa segunda. Você não entendi direito, quer dizer, o preço está lá embaixo, eu vou comprar, vou parcelar, ainda vou pagar a primeira parcela daqui a 40 dias. É isso que eu escutei? Exatamente, Ray Lima. Que loucura, né? Mas a Loja Noroeste pensa no nosso cliente. A primeira para 40 dias e você pode dividir em até 10 vezes ainda. Olha só, 40 dias mais em 10 vezes. Então, o que você vai ficar esperando? Vem até a nossa loja. Começa nessa segunda. Como eu estou lhe dizendo, todos os nossos colaboradores estão empenhados nessa grande promoção que vai acontecer segunda-feira. É segunda, terça e quarta. Nós vamos mostrar aqui para você a movimentação já das meninas, remarcando os preços aqui. Já tem gente na fila, já esperando o momento da promoção, né? Com certeza. Você só compra no Noroeste? Sim. Por quê? Vem de Alto Alegre pra cá para comprar. De Alto Alegre, né, mulher? É porque eu acho que vale a pena. Vale a pena comprar. Preços e a qualidade valem bastante a pena. E segunda-feira nessa promoção você já vai estar aqui. Eu espero poder estar aqui. Tá certo. Olha aí a cliente aqui, as meninas já estão remarcando, já quase tudo pronto aqui, já para esse mega arrastão de preços baixos da loja. Sim. Sim. Aí. Então todo mundo trabalhando, as meninas aqui já se preparando já para receber o povão nesse arrastão que vai acontecer na segunda-feira. Tudo pronto já. Já tá tudo pronto? Tudo pronto já, com promoção. Promoção. E segunda-feira? Os clientes vêm aproveitar as oportunidades. Aí, falou ela aí. Quem sabe, quem entende. Olha aqui a movimentação. Já estão remarcando aqui. Todo mundo já aqui, já estão se preparando para o feirão. Olha, já estão conversando aqui até com os vendedores aqui, que o povo gosta. É segunda, terça e quarta-feira. É, diga pra mamãe, mamãe vai ter promoção. Já vai dizer pra mamãe? Vem segunda-feira, não vem? Vem segunda-feira fazer a compra?
Vem? Vem. Ah, o sorriso aí. E a senhora vem também segunda-feira? Venho segunda-feira fazer outra compra. É, que a promoção tá boa, tá? Tá muito boa. Aí, é os clientes. E aqui, ó. Aqui vai ter sapato. E aí, como é que tá os sapatos aí, mulher? Conta pra gente, tá mudando mesmo? Sim, todos em preços baixos. Segunda-feira que você vai estar aqui no Arrastão? Com certeza. Esperando de braço aberto. Todo mundo esperando. Todo mundo. Então aí, fica o convite pra você. É segunda-feira, o Arrastão dos Preços Baixos das Lojas Noroeste. Segunda, terça e quarta. Então corra pra cá, segunda-feira, pras Lojas Noroeste. Repórter Rai Lima, pra TV Mearim.